Olá, seja bem-vindo a mais um episódio da Jornada Alasca. No último episódio estivemos de Las Vegas até Barstow. Vamos relembrar um trecho da viagem antes de seguir na carona do motorhome. E nessa semana vamos de Barstow a Tulare, depois chegando até o Parque Yosemite. Vamos juntos em mais um episódio da Jornada Alasca. Barstow está na Califórnia e é o nosso primeiro destino de hoje. É de lá que partiremos para Tulare, também em território californiano. Nas montanhas da Serra Nevada, vamos conhecer agora o Parque Nacional Yosemite, mais um presente da natureza em território americano. Vamos juntos na carona do motorhome. Thank you.
semana que vem vamos de Placerville até entrar no estado de Nevada, na cidade de Stateline. Se você quiser fazer a sua própria jornada até o Alasca, entre em contato conosco pelo 543-286-8443 ou então pelo contato@si.com.br. A nossa equipe está à disposição para realizar o seu sonho de viver sobre rodas. Até a próxima semana com mais Jornada Alasca. Até lá!